Panasonic. Muito bem, olha aqui, velho. Ó, eu curto muito televisão. Gosto de jogar meus consoles nela, gosto de ligar meu computador na TV, gosto de ver minhas séries. E às vezes também, por que não, ouvir músicas dos melhores shows, enfim, velho. Agora, por que não tentar assistir sua programação preferida, ou melhor, seu conteúdo preferido, em um monolito de 65 polegadas com tecnologia OLED? É, mano, tô com uma TV aqui que é sensacional. Fodástica. Bora conhecer. Mano do céu, essa aqui é a TC65EZ1000 da Panasonic. Um puta monstro digital com tecnologia OLED dentro da minha casa, velho. E eu aqui com baita de um privilégio de poder conhecer, testar e, óbvio, né, poder fazer o vídeo e pôr aqui no canal. Que TV maravilhosa, cara. Vamos conhecer aqui os detalhes porque ela tem muita coisa bacana. Cara, ela é linda, ela realmente é definitivamente um monolito gigantesco, né? Ela tem 65 polegadas, linda, né? Um painel totalmente em black piano, um televisor gigantesco. Quer dizer, para muita gente, 65 polegadas não é nada mais de absurdo. Mas para outras pessoas, 65 polegadas, eita filhão, né? 65 polegadas é um televisor sensacional, cara. E aí? É, ele também se ligou, né? Muito bem. Essa TV, ela tem tecnologia OLED, que é um barato bacana hoje em dia, né, as TVs. Nada contra televisores LCD com tecnologia LED, mas a TV de OLED fornece muito mais brilho, cores, e o preto é o preto de verdade. É um televisor com uma tecnologia sem igual, e olha isso aqui, cara, olha a finura dessa TV. Vou colocar aqui minha mão, ó, pra ter uma ideia. Olha isso, cara, olha que fino. Todo o seu circuito está aqui atrás, né? Todo o seu sistema, as placas, enfim, toda a parte de CI está aqui concentrado nesta parte traseira. Porém, a tela, né, ela fica livre aqui. Olha, velho, é muito incrível, cara, como é fininho isso daqui, cara. Mais fino que o meu dedo, se liga. Cara, muito, muito legal. E a TV tem um diferencial que é sensacional. Ela é equipada com uma soundbar, tá vendo aqui, ó? Esse acessório não é um enfeite ou apenas para ajudar a apoiar a televisão. É todo o seu sistema de áudio, todos os seus alto-falantes, todo o sistema de som está integrado neste dispositivo que, é óbvio, acompanha a televisão. Lindo, né? Os detalhes. Cara, a TV é muito bonita, muito bem acabada. Detalhe bem discretinho aqui do símbolo da Panasonic, né? O pedestal. Isso aqui é material em tecido, né? Onde fica armazenado aqui os alto-falantes. Cromado aqui em volta, mas é um cromado não muito cintilante, né? Ainda assim, muito legal. Muito, cara, muito bonito. É um aparelho muito exclusivo, muito bonito, bem trabalhado. Olha só, cara. É... Viu? Foda. Até o meu gato curtiu a TV, mano. E ela tem esse controle remoto bem simplificado, e olha que bacana, velho. Não é poucos botões, porque vamos combinar, cara, encher o controle de botão, cara, já encheu o saco, né? E ele tem um touchpad aqui para você fazer navegação, ou então um direcional físico também. Bacana, né? Tem os botões aqui principais, o básico, para você operar a TV todinha por ele aqui. Bom, e dando uma breve olhada aqui no painel traseiro, deixa eu ver aqui. Aqui à esquerda você vai ter os botões principais
básicos, né? Botão para ligar e desligar a TV, controle de volume, controle de canais e aqui o botão para controlar o input e também acessar as funções do menu. Aqui fica escondido o cabo de energia, nesse espaço aqui embaixo onde você vai encaixar o pedestal, né? Este cabo ele é para ser conectado aqui dentro, porque é aqui onde vai ser feita a conexão para os alto-falantes, né? Bom, sem novidade, esse cabo aqui, ele se conecta dessa forma aqui, ó. Né? Lá, se liga. Aí apertou para dentro. Fechou, tá travado. Aí este lado aqui será conectado na soundbar. E aqui desse lado, mas não menos importante, lógico, né, são as conexões, aqui é a parte principal, né? Nesse canto aqui, pode ver que tá escondidinho uma conexão, cadê a luz? Tô com pouca luz aqui, mas... Enfim, aqui está a entrada do cartão SD, aqui ficam duas conexões do tipo HDMI, esta aqui é com tecnologia ARC, aqui temos uma porta USB, esta aqui, assim como as demais portas USB, transmitem 5 volts, né? Só que apenas essa com 900 mAh. Aqui a conexão da antena. Este conectorzinho bem pequenininho aqui, na verdade são dois pluguinhos, tá vendo? É para você poder conectar os cabos que vão te dar a solução para conexão AV e vídeo componente. Aqui, ó, ele vem com esse acessório aqui, tá vendo só? Que aí se você optar, tá vendo aqui? Ele é um duplo plug, né? Um plug P1 e um P2. Conectando nesta estação aqui, aí você vai ter acesso a estes cabos aqui, podendo ligar na televisão a algum dispositivo que use, né, o recurso padrão RCA ou vídeo componente, conforme mostra o diagrama aqui, né? Temos uma saída ótica digital, sensacional, né? Isso aqui é bacana para você poder ligar em systems que tenham aí a conexão ótica ou em home theater. E aqui uma conexão de LAN, né, para você ligar via cabo a televisão para a internet e tudo mais. Aqui em cima ele continua tendo mais duas portas USB, mas nesse caso aqui essas duas no máximo, né, em 500 mAh, né? E estas duas aqui mais opções de portas HDMI. No total são 4 portas HDMI. Beleza, vamos ligar então a TV para ver qual é que é. Bom, eu não tenho nenhum dispositivo nela conectado, né? Deixa então ele logo para a tela de home para ver o menu principal. Ó, que legal. E com o touchpad, se liga, né? Você apenas arrasta e ele vai trocando as funções. Legal, né? Deixa eu entrar aqui em apps para dar uma olhadinha rápida. Ah, que legal. Você consegue reconhecer esse sistema operacional? É bacana porque alguns fabricantes têm problemas em desenvolver sistemas operacionais de televisão, né? Deixando alguns modelos, algumas TVs pesadas, lentas, na hora de processar dados e tudo mais. E aí, quando você vê soluções simples, né? Como é o caso dessa aqui, essa Panasonic, ela utiliza o sistema da Mozilla, né? O Firefox OS. É o sistema da Firefox para operar a televisão. Muito legal, cara. Porque a Google também tem a solução própria dela, que é o Android TV. Mas a Mozilla também tem um. E foi o que a Panasonic adotou para essa televisão aqui. E é bem simples, né, cara? Os aplicativos aqui instalados, eu navego nele numa boa. Posso, com certeza, baixar mais aplicativos, né? No caso, não vou tentar fazer isso agora. Eu quero apenas verificar ela funcionando direitinho. Mas é bem interessante. Cara, a TV ela é simples de mexer, as funções de menu não estão escondidas, né? Tudo feito pelo touchpad, é bem prático. Olha que legal. No menu principal eu controlo os dados, as configurações, quer dizer, né? De imagem, de áudio, meu, é bem completo, cara. Conexão de internet, timer, outros ajustes, tá vendo? Até então ela é simples de mexer, ela tem uma navegabilidade tranquila. É uma televisão extremamente moderna, tecnológica, mas ela é fácil de mexer. E pelo controle remoto, ela também tem as funções de comando vocal. Eu posso acessar as aplicações através de comandos de voz. Vamos fazer um teste? É, sem novidade, ó, tem um botãozinho de microfone aqui. Eu aperto ele. Vamos lá. Apps. E ela vai abrir as funções dos aplicativos. Top. YouTube. Tá, porra, velho. Bom, e agora eu quero ver a excelência dessa imagem rodando algum vídeo em 4K, né? Eu vou usar o YouTube mesmo, porque lá deve ter algum vídeo disponível com tal tecnologia, né? Bom, vou ver esse aqui. Deixa eu selecionar então. Nossa, cara! Que demais, velho! Bom, a minha câmera, ela filma em resolução Full HD. Então, não dá pra vocês perceberem em 4K, mas, velho, dá pra ver que a minha câmera tenta capturar essa excelência de imagem. Puta
que pariu, mano. Velho, a resolução 4K é como dá a impressão de que é uma janela que tá aberta, velho. Nossa, que foda. Se ligou? Olha isso, velho. Eu tô muito perto, cara, da TV. Cara, essa televisão, ela desenvolve uma imagem tão foda assim, porque a Panasonic tem um dispositivo, ou melhor, um motor gráfico, né? Que eles chamam de 4K Hexachroma Drive Pro. É um motor gráfico especificamente desenhado para essa televisão e para suas TVs com tecnologia 4K que dão esse... Puta, cara, essa experiência aqui que eu não consigo descrever, mano. Olha isso, velho. E lógico, né? Um monitor desse não podia ficar sem a presença da tecnologia HDR. Na Panasonic, chamado de Master HDR OLED, é porque os painéis da Panasonic, né? Eles têm esse apelido de Master, porque eles são controlados com mais granulidade do que se comparado com televisores convencionais, né? E realmente, velho, a experiência que eu tô tendo aqui no meu quarto, quer dizer, é fora do comum. E para conseguir processar essa qualidade de imagem, ela tem que ter um tremendo de um processador para dar conta e tem que ter fôlego para isso tudo. Studio Color HCX2 Processor é um processador da Panasonic responsável por essa nave aqui. Sem ele, a televisão não seria capaz de conseguir processar, né? Enfim, entregar essa gama de cores e de nível de detalhe que tá fazendo aqui agora. Bom, enquanto a gente pira um pouco nessas imagens sensacionais, eu vou tecer aqui um pouco das especificações técnicas dela. É um televisor 4K Ultra HD OLED. O tipo do painel utilizado é conhecido por Ultra Bright Panel. Possui 65 polegadas, ou sendo mais exato, 164 centímetros de tela. Proporção 16:9. Sua resolução máxima é de 3840p. A taxa de frequência dela de operação da imagem é de 120 Hz, o que está ótimo. Além dos aplicativos que podem ser baixados nela, você também pode ter a função de espelhamento, Display Mirroring, compatível também com tecnologia DLNA, Bluetooth, Wireless Media e Media Player. E para você que gosta de reproduzir mídias digitais direto na televisão, então você vai curtir. Ela é compatível com AVC HD, HEVC, AVI, MKV, WMV, MP4, M4V, FLV, 3GP, 3GPP, VRO, VOB, TSPS, MP3, AAC, WMA, FLAC, Apple Lossless, Wave e JPEG. Caraca, velho, ela reproduz quase tudo. É um televisor bivolt e ela consome 510 watts de energia. Bom, na minha opinião, uma das coisas mais legais desse televisor é justamente o seu sistema de som, velho. A TV, ela tem um barato muito exclusivo, que é essa soundbar que já vem com ela. Só que assim, não é uma simples soundbar. Esse sistema de áudio é composto por 14 alto-falantes, velho. São dois tweeters e 12 woofers, ainda por cima, agregado nela, né, um sistema de radiadores passivos. Bom, esse monte de alto-falantes entrega uma experiência de áudio virtual do tipo True Surround Plus. A TV é foda, velho, ela tem 80 watts de potência RMS total, muito, muito bom. Bom, como eu sou um cara que é aficionado por som, é óbvio que eu vou testar essa criança, velho. Vamos então pirar junto com o áudio espetacular e com a imagem sensacional que ela tem. Bora, é agora! We'll be right back.
Mano do céu, velho, o sistema de som dessa televisão é do caralho, mano. Panasonic TC65EZ1000. Televisor com tecnologia OLED, 65 polegadas, resolução 4K e um sistema de som de 80 watts RMS composto por 14 alto-falantes. Espetacular, velho. Olha, eu adoro essas questões, essas brigas de gigantes com televisores super modernos e a Panasonic não brinca, velho. Bom, se você curtiu o vídeo, espero que sim. Clique em curtir, se inscreve no canal, velho. Tô ganhando cada vez mais força e posso trazer aí produtos que nem esses aqui, cara. Então me ajuda, se inscreve aí, compartilha o vídeo. E se você gostou da música, vou deixar disponível aqui na descrição do vídeo o link pra você então conhecer a música por completo e poder baixá-la, por que não? Então fechou, cara. Maravilha. Um abraço, tchau, fui! Panasonic.